Este corpo não é meu. Quero um corpo que a mim pertença. Este corpo pertence apenas ao ódio que sinto. Eu guardei muito, e todas as palavras sobre você são para mim mordaças. Quarenta e cinco, quarenta e seis, quarenta e sete, quarenta e oito, quarenta e nove, cinquenta. Este é o tempo que se leva para contar 50 cadáveres. Se tivéssemos que contar 1 milhão de cadáveres, esta obra levaria 12 dias. 12 pôres de sol ininterruptos. Se fôssemos precisos e tivéssemos que contar 1 milhão de cadáveres, esta obra levaria 12 dias. Mas o único cadáver no mar é o corpo de meu irmão. O único cadáver no mar é o meu irmão. Todos os cadáveres no mar são meus irmãos. E eu, à procura de um maldito corpo que me pertence em você, rodeado de cães. Eu te dei 2 filhos em troca de 1 irmão, ele me disse. 2 filhos é muito pouco. É quase nada. Quando todos os cadáveres no mar são meus irmãos. Em alto mar,
Âncora é cordão umbilical. E o ódio não sobrevive à superfície. Dois filhos já são. Justo tu. Meu primeiro. E último. Em súplicas, com seus joelhos aniquilados, porém sem rugas. Já sou mais velha que o meu próprio ódio, mais velha que a própria morte, mais velha do que todos os cães do mundo. Anda! Traga-me um espelho! Traga-me! Deixa-me beber do meu reflexo, nada juventude. Esta terra não é Medeia. Esta aqui não é Medeia. E eu não sou desejada aqui. Em súplica bebo o desgosto, vivo e o amaldiçoo, maldita eu seja entre os meus. Maldita seja a noite de Cólquida e todos os animais que nela repousam e amam. Maldita seja cada rusga do Velocino, maldito seja o mito e todos que nele buscam uma luz. Maldito seja todos os dias da semana em que te lembro. Maldita seja a força de Cádmo e todas as suas palavras. Maldita seja as margens de Dirce e todas as apaixonadas que nela matam a sede. Maldita eu seja entre os meus. Maldita Medeia seja. Maldita seja essa bruxa que, como dizes, velha e asquerosa.
Meus dentes já caem de ódio um a um. Malditos sejam os dentes. Maldito seja o desejo e este corpo. Maldita sejam estas mãos. Maldita seja esta terra que pare dezenas e dezenas de malditos. Eu queria que quando eu gritasse, uma peste tomasse conta do mundo e corroesse cada pequena alma que vive no sofrimento e na tristeza. Cada pessoa que chora para sobreviver, maldito seja o dia, maldito seja cada pedaço de irmão meu. Oh, parece que sinto, parece que vejo centenas de demônios saindo de minha língua, envoltos em labaredas. Eu queria que a peste tivesse o meu nome. Chamariam então por misericórdia a Medeia e eu, gozando entre cães e ossos. Maldito seja tu, estrangeiro, que fez com que eu tirasse as unhas dessa terra. Tua não me foi cama. Deveria ter sido casa. Maldito seja que o meu ódio tenha pena de mim. Já sou mais velha que o meu próprio ódio. Mais velha do que todos os cães do mundo, mais velha que a própria morte. 3 vezes 5 noites tu não me quiseste, Jazão, lembra-te? Se não te lembra, recordo-te se necessário. Digo isso e repito a mim mesma como um latido, já quase pude me ouvir diversas vezes. Digo isso e me cravo na memória, para que quando eu não estiver mais aqui, para que quando mesmo morta eu ainda me lembre, antes de ti, eu era um vaso de areia. Eu era todos os mortos do mar. Tu me deves um irmão, Jazão. E isso é uma visão irreversível. Tu me deves um irmão. A única coisa que carrego comigo agora é a imagem dos mortos. Desde que me fui de minha antiga pátria, é apenas isso que carrego. Uma trilha de sangue dos meus iguais. O grito dos cães. Tentaste encobrir, Jazão, minha voz novamente para somente ouvires as músicas extraídas das mãos de tuas tropas e das minhas. Fui tua cadela e tua puta. Uma puta rodeada de cães e ossos do meu povo. E meu irmão, Jazão,
que atirei no caminho de teus perseguidores, esquartejado por estas mãos de irmã, para tua fuga. Fugiste, escapaste de mim. Mas diga-me, Jasão, amas ainda os teus filhos? Lembra-te deles? Deseja vê-los novamente? Eles são como tu no espelho. Carregam um pouco o seu reflexo. Deixa-me, Jasão. As crianças por mais uma noite. E ao meu próprio deserto eu irei. Não por muito tempo eu posso odiar aquilo que tu amas, afinal. O amor é assim. Algo que vem e que vai. Eu não fui prudente ao esquecer tudo isso. Entre nós, não deve existir nenhum rancor. Vestido de núpcias para sua penosa, me sai a palavra da boca, noiva. O vestido do amor, bordada pelas mãos saqueadas do ouro da antiga Cólquida e do banquete nupcial de pais, filhos, cães e mortos. Deve agora o seu novo amor vestir. Vai, Jasão, para tuas novas núpcias. Cuida para que esta carne não seja devastada por nenhuma cicatriz e nem se banhe em meu veneno. Guarda a imagem desta grinalda repleta de cinzas e coberta de flores e feridas. Vai, Jasão.
Deita em tua noiva. Curte esta carne, ainda não devastada por nenhuma prole insônia. Que falta me faz uma noite de olhos fechados, Jazão? Deixa que te beije os calcanhares. Nascerá um sol sobre as ondas negras do mar. Guarda esse vestido que foi minha segunda pele e bebeu o suor de minha resignação. Molda agora tua nova puta no espelho. Tapa-lhe os poros, o ouro da cólquida. Crava na pele uma selva de facas. Festeja, Jazão, tua virgem noiva, que não chegará sequer a ser memória. Abatida atrás de mim está aquilo que um dia chamei pátria. Devolve, Jazão, este sangue às minhas veias, a estas mãos marcadas, imaculadas, por vezes imundas. São nestas mãos, Jazão, que os teus restos irão habitar. Beija, suja com teu sangue estas mãos, Jazão. Beija-me os calcanhares. Antes de ti, eu era uma pedra de areia, um vaso de água e sal. Todos os mortos do mar. Quando eu percebi aquilo que deveria ser feito, eu não hesitei. Talvez o choro não tenha sido de tristeza ou de sofrimento, pelo contrário. Eu me culpei por não ter pensado nisso antes. Ou por ter fingido não pensar. Às vezes, para sobreviver, é preciso extinguir tudo, até a memória. Era preciso que os nossos filhos não mais existissem. Eu não fiz grandes preparativos, nem tomei grandes providências.
Não banhei com óleo a palma da mão seca, onde o seu sangue iria habitar. Peguei a corda. E nós três então caminhamos descalços. Eu segurava a mão do mais moço, que segurava a mão do outro irmão, que segurava a mão de todos os mortos do mar. Quando chegamos ao pé da árvore escolhida, o mais velho então compreendeu aquilo que aconteceria e me disse: eu ajudo, mamãe. Me dê aqui a corda que eu ajudo. Nos olhamos os três. Sorrimos então os três. Pela última vez neste mundo. E agora, estas crianças tão pequenas sabem aquilo que nenhum de nós sabe. E se o teatro é assim tão perigoso, como o mar e a memória, é tão somente porque os atores nos lembram que esta hora que passamos juntos nos aproxima da morte. Se tivéssemos que contar 1 milhão de cadáveres, esta obra levaria 12 dias. 12 pôres de sol ininterruptos. Mas no fim, um cadáver é sempre igual a outro cadáver. Apenas os negros são ainda diferentes, mesmo na morte. Agora, diante de mim, seguem aqueles marcados por números. Afogados em lamaçais, no fim, um cadáver é igual a outro cadáver. Pátria, beija-me os calcanhares entre poeiras e tiros. Sinto meu sangue estourando e rompendo em minhas veias. Meu corpo se despe na paisagem de minha morte. Às vezes, eu me vejo rodeada de cães.